Gente, então é isso. Esse foi o top 5 máscaras de hidratação essencial que toda cacheada deve ter. Espero muitíssimo que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu simplesmente amei muito compartilhar com você cada uma dessas máscaras, ok? Me conte aqui nos comentários o que você achou e qual é o próximo vídeo também que você quer ver aqui no canal, ok? E um beijo. Até o próximo vídeo. Tchau!